E vamos lá, pessoal, vamos dar início aqui à Feira do Gado de Caruaru, Pernambuco, pela segunda vez. Estamos visitando aqui a Feira do Gado de Caruaru. Há uns 2 anos atrás a gente tivemos aí o privilégio de vir aqui gravar. E hoje estamos por cá novamente. Terça-feira, dia 24 de setembro. Vamos pesquisar o preço aqui, vamos ver como é que está o preço do gado aqui em Caruaru. Será que está barato também igual Campina Grande? Se inscreva no canal, você que não é inscrito. Já agradecendo a parceria com a Prisma Poço, uma empresa de perfuração de poço. Reside em Campina Grande e atende 3 estados, Paraíba, Pernambuco e Rio Grande do Norte. Tem por até 150 metros de profundidade, dívida tem 10 vezes no cartão. Pensou em furar um poço? É com a Prisma Poço, hein? E vamos lá, vamos começar os trabalhos aqui na Feira do Gado de Caruaru, Pernambuco. Já mandando um forte abraço pro meu amigo Rei do Amendoim, que é o pioneiro aqui, gravação aqui na Feira de Caruaru. Um forte abraço para ele. Provavelmente a gente encontra ele por aqui. E aqui, pessoal, já tem uma bezerrada aqui, primeiro aqui, ó. Bezerro novo. Não sei se tá desmamado, provavelmente não. Tá muito novo para estar desmamado. Acho que é desse jovem aqui, ó. Deixa eu ver se é desse rapaz aqui. Tá na rocha aí. Meu amigão, esses bichos, como é teu nome? Matheus. Matheus, é desmamado ou não? É desmamado. Já é desmamado já, né? Ainda. Ah, tá no leite. Tá no leite ainda. Tá no leite ainda. Ô, Matheus, tem macho e fêmea aí? Só macho. Só macho. É. E as mães dela, Matheus? Deles, né? Na verdade, né? Na ordenha aí, eles tiram pra deixar na ordenha. Deixar na ordenha, né? Ô, Deus, pra vender a quantos bezerrinhos assim? Bezerrinho desse aí é a partir de 150, 200, já tem negócio. Barato. É pra ajeitar o freguês. Pra ajeitar mesmo. Olha aí. Olha, as mães dela fazendo quanto de litro, Leite? As mães deles? É a partir de 30 quilos lá. 30 quilos, né? Olha esse bezerrinho primeiro aí, ó. Ô, Matheus, trabalha com contato ou só na feira mesmo? Tenho contato também. Tem um contato? Deixa o teu contato. DDD é 87-991-49-8258. 87-991-49-8258. O cara entrando em contato com você adquire o quê? Bezerro, tem vaca? Bezerro, vaca, porco, e precisando nós arrumamos na hora. Valeu, amigo, um abraço. Valeu, tudo bom, hein? Valeu, amigo. Mas o senhor aqui consegue. Ó, estamos com o senhorzinho aqui com... Como é o nome do senhor? Seu Moisés? Tá, é o seu, os três é seu, seu Moisés? É os quatro, tem quatro, né? Seu Moisés, eu sou lá de Campina Grande, lá o gado tá muito barato. Aqui tá barato também? Tá caro não. Tá caro não. Pra vender um bezerrinho desse a quanto, senhor? 600, é o preço de lá também. É o preço de lá. Deu uma baixada, né? E muito, né, seu Moisés? A R$600 aí, um bezerrinho dele. Todos quatro machos, seu Moisés? Todos quatro machos. Todos quatro machos aqui, ó. Esse é o pessoal, aquela parte do pessoal que fica na corda aí, pessoal. Ó, as costas que vai chegando. Aqui é assim, pessoal. Feira de Caruaru é assim, ó. Feira de Caruaru você tem que estar ligado, hein? O tourão aí, ó. Aqui é agitado, né, seu Moisés? Olha pra aí, ó. Seu Moisés, agradeço, hein? Obrigado. Obrigado, boa feira, boas vendas pro senhor. Obrigado, meu amigo. Que agitado, pessoal. Aqui é a parte do pessoal que fica com o gado na corda, né? Vamos chegar em frente aqui. Bezerrinho primeiro aqui, ó. Aqui o rapaz tá com uma parelhinha, né? Logo, coisa linda aqui, ó. Amigão, é teu aqui. A gente pode filmar, né? É dois machos. 12 bezerros, né? Pra vender a conta, amigo? 4.200 a bareia, né? 3.200 está aqui. Ah, na verdade, é os 6, né? 4.200, 1.600 e 13.200 de lá, né? Cerrada boa toda dele aí, pessoal. 6 aí, ó. Bezerro de qualidade aí. Primeira de luxo, como diz, né? Opa, vai chegando os bezerros de qualidade aí. Meu João, obrigado, viu? Boa feira, boas vendas pra você aí, viu? Bezerrinho na corda, primeira aí, pessoal. Vamos tentar pegar os gados nos curral também, né, pessoal? Vamos dar um giro aqui no pessoal na corda logo, depois a gente parte para os curral. A feira aqui é bem agitada, pessoal. Mais agitada do que a de Campina Grande, hein? Qual é o nome do senhor? André. Seu André. O lote todinho do senhor, André? A 1.500, piloto. A 1.500 enrolada aí. Tem macho ou fêmea também? Só macho. A 1.500 aqui, pessoal. O lote dele aqui, ó. Enrolado aí, um pelo outro aí. Olha que lote aí, primeiro. Seu André, o gado deu uma baixada, né? Eu filmo lá em Campina Grande, eu sou de lá, hoje eu vim visitar a feira aqui. E o preço parece que é o mesmo, né? Mesmo preço. Mesmo preço, né, rapaz? O gado deu uma baixada legal, né? Só não é trabalhar só na feira ou tem contato?
Só na feira mesmo. Só na feira. Agradeço, muito obrigado pela atenção. A primeira aí, pessoal. Vamos chegando mais aqui, ó. Tem uma vaca leiteira aqui. É as três paridinhas, amigo? Paridinha, todas as três paridinhas. Fazendo um leitinho? Leitinho, tá dando uns 20 essa aqui, uns 8 a novinha magra. E ela tá dando uns 10. Dá pra molhar o cuscuz. E apoio. Pra vender a conta, amigo? Essa aqui é 6, a dela é 4 e a dela é 4,500. 6, 4 e 4,500. 6, 4 e 4,500. Vaquinha leiteira fazendo 20 litros de leite aqui, ó. O amigo trabalha só na feira ou tem contato? Tem contato. Pode deixar o contato? 97-54-41-89. 97-54-41-89. Fala com? Joaquim. Obrigado, seu Joaquim. Na boa hora. Feira, tudo bom, meu amigo? Obrigado. Tem mais um lote aqui, pessoal. Ligado aqui, ó. Mais uns bezerros. Como eu falei, essa parte do gado na corda. Agora lá em Campina Grande tem mais gado na corda do que aqui. Essa parte aqui, ó. Só o gado na corda é pouco. É menos do que lá em Campina Grande, ó. Só uma maioria nos curral. Tentar pegar os curral também, né? Bezerrada a primeira aqui também, pessoal. E aí, meu amigo? Dando uma olhadinha ou tá comprando hoje? Tô só olhando. Só dando uma olhada. Aí tá certo. Ele tá dando uma negociada aqui. Deixa eu ir na vaca que tem aqui, ó. Meu chefe, essa novilhada é pra vender a quanto? Novilhada? Sim. 2,400. 2,400, né? Aí tem um torão ali no meio, tem uns três, né? É. Os boi a quanto? Os boi tem todo o preço. Né? Primeiro aí. Obrigado, meu amigo. Estamos aqui no curral do seu Tita. Tito. Seu Tito, né? Seu Tito tem quanto? Tem 30. Tudo macho. Tudo macho e tem 12. Tem 13 fêmeas no outro lado. 13 fêmeas do lado de lá, né? Macho pra render a quanto, seu Tito? 1.200. 1.200 enrolado, né? 1.200 enrolado aí, ó. Bezerrada boa, primeira pra solta aqui, pessoal. Preço aqui do gado aqui de Caruaru. As bezerrinhas a quanto, seu Tito? A quanto? O preço? 1.150, pessoal. As fêmeazinhas aí. A 1.150 aí, ó. 13 bezerrinhas fêmea aí. Seu Tito, eu filmo lá em Campina Grande. Já foi lá na feira de Campina? Já. Já, né? Preço bate barato do mesmo jeito aqui, né, também, né? Deu uma baixada legal, né, seu Tito? Bezerrada boa, o cara foi uma solta, né, seu Tito? Ô, seu Tito, saindo na arroba do boi gordo aqui, a quanto, Caruaru? O senhor sabe dizer? 240 arroba. E o quilo? Aqui estão querendo a quanto? 16, 16, né? 16. O mesmo preço de lá. Seu Tito, trabalha com contato ou só na feira? Contato também. Pode deixar seu contato, hein? É o DDD 81-8269-1690. Na hora, Felipe, obrigado. Boas vendas, obrigado pela atenção, meu amigo. Bezerrada primeira dele aí, pessoal. Qual é o nome dos amigos? Flávio Matheus. Flávio Matheus, deixa eu dar uma virada aqui, modo só. Flávio Matheus, da onde? Daqui mesmo. Caruaru mesmo? Guarda de vocês aí, né? Isso. Tem quanto aí, meu amigo? 33, meu. Já foi vendendo já. Quanto tem? Tinha 33, já foi vendido. Ah, já tinha 33, aí foi tirando, né? É, já isso. Aí pra vender aí a quanto? Minha mãe tá pedindo a 1.400. 1.400 enrolado. A pedida. 1.400 enrolado, né? Olha aí, a bezerrada primeira aí também passou, tá? 1.400, tem uns primeiros no meio aí, pessoal, diferenciado. É a 1.400 aí a pedida, né? Bezerrada primeira aí. Você fazer aquela solta. Opa, sei que a vaca era braba, mas mansa. Meu vaqueiro é o seguinte, tem contato ou só na feira? Pode deixar o contato. Pode pegar, pode anotar. 8724. 7754. 7754. Fala com? DDD81, pode falar com o Zé. Valeu, meu amigo. Tudo de bom. Aí é de vocês, não é essas? Esse... Já tá vendido já, né? Ah, um gadinho. É o ângulo, é? É uns ângulozinhos esse, né? Olha o vaqueiro, obrigado, hein? 1.400 aí, velho, os ângulozinhos. 1.400 é a pedida. Essa dá até no vento, ó. Essa
Dá até no vento, viu? É de Caruaru, pessoal, o cara tem que tomar muito cuidado, viu? É de Caruaru, não é brincadeira. Você vir na feira de Caruaru, fica ligado que o pessoal solta aqui o gado e vem trazendo. Olha aí, ó. Aí é outra aí, ó. Há uns, sei lá, uns 2 anos atrás teve um senhor que faleceu aqui, hein? O boi deu uma pancada nele e faleceu aqui. Então tem que tomar muito cuidado você que vem aqui na feira de Caruaru. Agora é diferenciado aqui, pessoal. Aqui é luxo, viu? O ralzinho fechado, provavelmente já é um gado negociado, né? Quando tá fechado assim, não tem ninguém. Provavelmente é um gado já negociado aí, ó. 5 touros de qualidade, viu? Não digo que todo cuidado é pouco aqui, meu amigo. Hoje ele tá aprontando aqui, ó. Maria de qualidade. Só na mão, só de corda, amigo? Só de corda, né? Os carrotes primeiro aí, ó. Vender por quanto, meu amigo, essa pareia? 6 mil. Pareia de luxo aí, ó. Qualidade mesmo. Show de bola aí. Valeu, meu amigo. Obrigado, viu? Um abraço, boa feira pro amigo aí. E aqui eu tô hoje com o meu amigo Evandro. Evandro do YouTube aí, ó. Tudo bem, Evandro? Graças a Deus. Na luta? É isso aí. Hoje eu vim perturbar você e o rei aqui, viu? É um prazer. Hã? Pode vir aí quantas vezes quiser. É um tá convidado também pra você lá em Campina Grande, na feira de Campina. Assim que der, eu chego por lá, se quiser. Um abraço, tudo de bom. Galera, passa lá no canal de Evandro os vídeos aí, ó. Inscreve no canal dele. Sempre filmando a feira de Caruaru e o que mais por a região? É a feira de gado e a feira de cavalo, aqui em Caruaru e em Cachoeirinha. Primeiro, meu amigo, um abraço. Tamo junto. Valeu. Valeu. Aí, boi brabo. Tá na corda, mas... Aí tá com uma vaca gorda aqui, amigo. Chefe, bom dia. Vaquinha pra vender. Quanto dela, amigão? 3.500 a pedida aí. Vaconda gorda, primeira aí, pessoal. 3.500 a pedida aí. Vaconda gorda, primeira aí. Vai tá com uma parelhinha aqui também. Meu chefe, bom dia. Essa parelhinha pra render a quanto, meu patrão, hoje? A 900. 900 aí a pedida hoje, pessoal. Um pelo outro aí enrolado. Os garrotinhos aí, R$900 aí o preço. Tem 3 tourão aqui, primeira, pessoal. 3 não, 4, né? Tem um guzerá ali do outro lado, ó. Guzerá primeira, hein? Um mamilo dele. Uau, primeiro aqui também, pessoal. Qualidade desse gado aí, ó. Olha a touro. Estão negociando aí. Eu não gosto de entrar quando tá assim negociando, não, que pode atrapalhar, né? Eu não gosto, não. Deixa eles negociar. Agora, o gado do rapaz é de luxo, viu? Olha o touro. Gado primeira mesmo. Agora aqui é luxo, viu, pessoal? Olha que tourada primeira de luxo aí, ó. Gado curral fechado. Provavelmente já em negócio aí, já feito. Agora é qualidade, viu? Gado primeiro aqui na feira de Caruaru. Tem mais um curral ali com gado. Agora aqui é luxo, viu? E a gente vai encerrar por hoje aqui, pessoal. Vamos encerrar com essa garrotada aqui. Dessa vez a gente conseguir pegar o preço, hein? Mas como o rapaz falou, tá R$16 também aqui o quilo em Caruaru. A gente vai encerrando por hoje aqui a feira. Se inscreve no canal se não é inscrito. Agradece a participação aí com a Cacto Bolos e Torta, diretamente de João Pessoa, capital. É a Cacto Bolos e Torta, hein? Com dois endereços, Mangabeira e Manaíra.